Good morning, droppers! E aí, tudo bem com vocês? Carla Moraes para aquele nosso Morning Drops de hoje. É o seguinte, a palavra que eu escolhi para vocês é piece. Piece. Que significa pedaço, peça ou uma parte de alguma coisa. Sabe quando você quer um pedaço da comida do seu amigo? Você vai pedir a piece daquela coisa que ele está comendo, tá bom? Então, eu vou dar aqui alguns exemplos para vocês. I didn't finish the puzzle because I didn't find the last piece. Eu não terminei o quebra-cabeça porque eu não encontrei a última peça. Gente, tem coisa mais horrível que isso? Nossa, dá um ódio no coração, né? I closed the broken gate with a piece of wire. Então, eu fechei o portão quebrado com um pedaço de fio. Never barbecue a thin piece of fish. Então, nunca asse ou faça um churrasquinho de um pedaço muito fino de peixe, beleza? Eu encontrei algumas músicas aqui, vou deixar para vocês na descrição do vídeo e eu volto à noite para o nosso Evening Drops. Não esqueça, marque um amigo na sua publicação, deixe seu comentário, diz aí se você está gostando dos drops ou então deixe uma dúvida para eu elucidar para vocês, falou? Um abraço!